E meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Lada Hornet. E hoje, mano, é o grande dia que eu vou comprar esse Fusca aqui pra dar de presente pro meu amigo Renato Garcia, mano. Você que não tá acompanhando a série, é o seguinte, mano, eu vou capotar, mano, o Fusca do meu amigo Renato Garcia com um trator, mano, é isso mesmo. Só que, mano, depois que eu fizer isso, ele vai ficar muito chateado comigo e eu vou dar esse Fusca pra ele, mano. Jeito, já vou deixar no jeito, mano, pra na hora que ele ficar chateado comigo pelo que eu fizer com o Fusca dele, eu vou chegar, mano, com esse Fusca na garagem de casa e falar: Renato, esse Fusca aqui é seu. Mano, esse vídeo vai ser muito massa, então não perca, tá ligado? Não perca de verdade. E esse aqui é o grande Fusca. Chegou a hora do quê? Grande pagamento. Não vai ser barato esse Fusca, não. Não. Mano, é o seguinte, vou pagar agora no piquezinho. Bom, rapaziadinha, é o seguinte, antes de comprar o Fusca novo do Renato, tô aqui pra falar do site da Blaze, mano, é isso mesmo. O site da Blaze é um site, mano, pra maiores de 18 anos, onde você pode sim ganhar um dinheiro, tá ligado? Só que lembrando, não vai usar uma quantia que você precisa. Aqui é pra você se jogar, se divertir e sim, mano, ganhar uma grana, tá ligado? É o seguinte, eu vou ensinar vocês agora como que faz o depósito aqui no site da Blaze pra você pegar o seu dinheiro e já começar a jogar, tá ligado? Aqui tem todos esses métodos de depósito. O Pix, mano, é o modo mais rápido e mais fácil de você fazer. Vai cair o dinheiro na sua banca na hora, mas também tem todos esses métodos aqui, que é PicPay, transferência bancária, mano, Visa, Master, tudo mais. Seguinte, depois que você colocou o dinheiro na banca, que eu tenho R$5.300 agora, vou ensinar vocês agora como que joga. E bom, gente, você que não sabe como que joga na Blaze ainda, vou explicar pra vocês. Esse aqui é o modo Crash, que basicamente é esse gráfico subindo, tá vendo? Você coloca o dinheiro na quantia, vou colocar 500 aqui, esse é o valor, e o tanto que sobe é o multiplicador dele. Eu tenho que retirar o meu dinheiro antes do jogo crashar. Então, ó, tá subindo, e esse número aqui é o multiplicador, então tá multiplicando agora 1.30, 1.40, e eu vou deixar subir. Mano, quanto mais sobe, mais eu ganho, tá ligado? Eu vou tirar no 2, vou fazer o dobro. Boa, tirei, ganhei, ó, R$1.050, e eu poderia deixar ele subindo muito mais. Só que se ele crasha, eu perdo. Entendeu? Então você tem que se ligar, não pode ser ganancioso. Tem que fazer uma quantia ali e já tirar o dinheiro pra você ter ele. Não, já era. Mano, esse é o modo Crash, tá ligado? Muito massa. Só que eu gosto muito também do modo Double, rapaziada. O modo Double consiste nessa roleta, mano, que tem 3 cores. Tem a cor vermelha e a cinza, que são multiplicados por 2. E aqui o branco, que é multiplicado por 14. Se você acerta a cor branca e cai... Mano, caiu. Mano, se eu tivesse colocado na cor branca agora e tivesse caído, eu ia ganhar 14 vezes o valor que eu coloquei. Só que eu não joguei o que eu tava explicando. Mas agora eu vou colocar então quentinho. E aqui tem o histórico. Bom, eu acho que vai cair aqui na cor vermelha. Bora, rapaziada, fui no vermelhinho então. Mano, tem que cair muito vermelho, senão eu vou perder quentinho. Vai, vai. Foi, foi! Quentinho pra minha conta nesse exato momento. Vai, chama, filho. Vem. Vai, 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 vai. Sobe, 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 sobe. Ó, R$6.300. Nesse exato momento, eu tô com R$6.300. Mano, top demais. Já ganhei 1.000. E agora, rapaziadinha, eu vou mostrar pra vocês o modo Mines. O modo Mines, ele se consiste nesse campo minado. Aqui tem vários diamantes e também tem várias minas. Aqui você vai colocar o tanto de mina que você quer. E quanto mais minas tiver, por exemplo, 15 minas, o multiplicador de cada diamante que você achar vai ser maior, tá ligado? Então, vou colocar aqui 5 minas numa quantia de R$1.000 e eu vou começar o jogo. Bom, acertei, acertei um diamante, acertei 2 diamantes, acertei 3 diamantes e mais um, só pra fazer o dobro, vai. Mais um, acabou. Mano, tem que saber a hora de parar, gente. Vocês têm que saber a hora de parar. Eu vou retirar meu dinheiro. R$2.400 eu acabei de levar pra casa. E eu tô finalizando aqui o meu lucro com R$7.799. Mano, eu comecei com 5 mil e tô saindo com quase R$8.000, tá ligado? Então, tem que saber jogar, tem que saber a hora de parar. E sim, mano, dá pra ganhar uma grana aqui. Então, rapaziadinha, esse aqui é o site da Blaze. Lembrando que tem um pacote boas-vindas de R$5.000. Como que funciona isso? Mano, pras novas pessoas que for cadastrar aqui, mano, entra no site da Blaze,
usa o meu código, que é Léo2022. Mano, usa ele que você vai ganhar um bônus. Um bônus de boas-vindas. Se você depositar, vai, R$1.000, você vai ganhar R$2.000 e isso até R$5.000. Entendeu, gente? Então, mano, entra na Blaze, mano, testa, coloca um dinheiro. Mano, não vai colocar um dinheiro que você precisa, igual eu falei. Mano, dá pra você jogar, se divertir. E lembrando, dá pra ganhar um dinheiro aqui na Blaze. Então, mano, partiu comprar o Fusca do Renato. Espero que você tenha gostado. E bora, mano, que o presentão do Renato que aguarde. Segurei. Eu? Fala o valor. Tiagão, é a valista aqui, ó. Fala o valor. Barato, barato. 20 mil paga. Barato. Tá, pega. 20 mil paga. É agora, rapaziada. Troca, a gente troca em marketing. E marque. É, o Fusca já é dele, ó. Vai amassar o Fusca. É agora, meu filho, vai. Fala o valor. Quer falar o valor? Aham. Uhum. Não, pode falar o valor. Não é trabalho com coisa séria. Vai mandar R$6.800. 6.800. A vista no Pix. A vista no Pix. Barato, hein? Barato. Barato. Você arrumou um Fusca hoje. Quanto custava o outro Fusca lá? 8.500 ia pagar. Não, não tava mais tão bom, fala a verdade. Mano, 8 mil não? Tava caindo os pedaços. O Fusca, gente, tá virando relíquia. Tá virando relíquia, tá, mano, tudo caro. E tipo assim, dois conto levanta o Fusca desse. Não, se pinta. Gente, esse Fusca aqui tá zerado. Juro, a pessoa que ganhar esse Fusca aqui, eu quero que ela cuida. Porque, mano, esse Fusca aqui tá nervoso, tá ligado? 6.800 reais. O cara vai ganhar 6.800 reais. Vai ganhar 6.800 reais agora. Estralou o dedo, mesmo que o cara faça assim, ó, 5 mil, na hora. Vende na hora. Vende, tudo vende na hora. Vende na hora. Boa. Então, mano, fala seu Pix pra mim. Tá aqui, ó, 6.800.000. 6.800 reais. Isso. Pagou. Tá pago. Mandar aqui, ó, ver se vai cair aí, coloquei minha senha. E agora, ó, pago. Transação realizada. Já caiu, ó. Então, rapaziada, o Pix tá na tela, mano. Transação realizada. O que é meu? Já era. Muito obrigado. Bora, meu parceiro. Vamos dirigir ele pela primeira vez. Tentinho, então bora. Tira uma foto do Léo aqui. Baixa, rapaziada. Obrigadão. Tamo junto. Valeu, chefe. Mano, vamos aproveitar esse Fusca aí. E tomara que a pessoa que ganha ele no esconde-esconde premiado do Renato lá faça bom proveito. De verdade, porque o Fusca tá filé. Vai, vou tirar uma foto. O tênis lá tá rachando, ó. Não, hoje não. Valeu, mas mano. Fechou? Fica chato. Pô, não, eu vou desenrolar o documento das coisas do Giovanni, tem documento certinho, né? Então, direito. Tá, aí eu já falo pra você. Demorou. Tá? Aham. Uhum. Aqui é tudo certo, é militar. Demorou. Tamo junto. Você vai levar? Vou levar. Onde que eu passei? Onde que eu tenho? Aqui na frente, aqui, ó. Tem gasolina. Tem mal kit aí, ó. Olha lá. Eita. Kit de socorro aqui, ó. Kit de socorro. Como é que tá a gasolina aí? Só olha lá, tanquinho novo. Zero. Zero bala, ó. Pode pôr comum, tá? Comum? Não comum? Ser pódio, não. Pódio? Vamos jogar pódio. Bora, rapaziada. Vamos, gente. Bora. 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 Vamos lá. Você vai largar o santo aí? Mano, eu não sei se eu vou conseguir dirigir esse carro aqui. A chave redonda é do motor, lá atrás. Ah, tá. A quadrada lisa é pra ligar. Essa outra quadrada aqui é das portas. Ah, beleza. Tem uma chave pra cada coisa. O da minha namorada é assim também. Nossa, nunca andei no Fusca. Sério? Uhum. Primeira vez? Nossa, é pequenininho, hein? Então bora então, rapaziada. Eu acho que é isso, hein? São quatro marchas. Ai, meu Deus! Tá, pega. Nossa, eu pego a embreagem pra descer. Mano, primeira vez que tô dirigindo o carro. Ih! Tá sem freio! Marcha! Essa é diferente. Valeu! Tamo junto! Valeu! É nóis! Esse não tem tempo nem que postar. Logo aí, pegar, hein? Mano, vou mandar com o Fuca. Eita! Ó! Chama, filho! Esquece! Esqueça! Mano, cadê o Thiago? Thiago! Mano, esse aqui é o Fuca novo, nervoso, mano, ó! Esse câmbio aqui. Tá sério esse câmbio aqui? Não, tá nervosíssimo! Tomadinho! Mano, vamos esperar agora o Thiago pegar minha Land. Mano, é meu! Acabei de jogar o piquezinho, é meu! Fuquinha zerado, rapaziada, zerado! Nervoso, mano! Olha aqui. Ó, tem até toca de CD aqui, ó. Cheio de som no carro. Mano, tudo de couro. Ó, tetinho feitinho. Tá ligado? Não, isso aqui é zero. Vou ligar só. Oi! Não vai quebrar, não. Sai fora. Falou! Tchau, obrigado! Segura. Vambora! Segundinha. Vamos ver se o Fuca vira. A direção tá top. Hidráulica. Tá. Pega! Mano, o Fuca muito bom! Pá!
bicho. Meu Jesus amado! Meu Deus do céu! Parece que a roda tá meio torta. Tá meio caindo a roda. Léo do céu! Tá filé ou não? Tá filé? Não, filho! Ô, Fuquinha tá deles, hein, mano? O cara que ganhar esse Fuca aqui vai dar como? Tá firme? Tá firme. Barulhinho tá, mano? Aham. Uh-huh. Renanzinho do céu, pega a arrancadora do bicho, tá? Então vai, então. Quero ver. Vamos ver. Pega a cordeira tá bonita. É, não? Tá bom? Olha. Rapaziada, eu vou deixar ele lá na oficina do Boquinha. Porque eu não quero que ninguém veja. Tá, ele vai deixar lá pra você um pouquinho, porque não quer que ninguém veja. Pô, eu tô traduzindo isso aqui. Vai, Léo! Meu Jesus! Não troca de marcha, não? Ó! Oh. Chama, meu filho! Yes. Esqueça tudo, o bagulho tá como? Rapaziada, que massa, mano. Que massa. Tem até uma TV passando aqui, ó. Mano, que massa. Ó, a gente ligou aqui o rádio. Vamos ver o que tem que aumentar. Tem até Bluetooth, bagulho. Tá, pega! Vai! Tá, pega! Mano, esse Fuca tá zero. O bagulho tem som, viado! Aplausos! Segundinha! Vem marcha, pai! Tem certo o bagulho, será? Tem que ir! Coloca a mão pra fora! Vem! Coloca a mão pra fora aí! Deixa eu passar, moço! Obrigado! O bagulho é top, hein? Ô, louco, mano! As marchas já tá certinho! Esse tempo de trás! Ô, mano! Ó, tem danado, viado! Porque chama atenção, vai, mano. Ah, tá, mulher. Fez que não. Ó! Mano, não vou dar esse Fuca pro Renato, não. Esse Fuca vai ser meu, mano. Nossa, velho. Tá juro. Mano, que massa esse Fuca. Você é louco, som dele é top, hein? Do né? Que vive realiza. Alô, pra... Toda essa história. Ah! Que vive realiza. Que vive realiza. Nervoso. Olha! Nervoso, mano! Ah, não, eu gostei desse carro, mano. Juro, Renato. Nossa. Eu acho que eu vou ficar com esse carro. Mano, esse carro vai ser meu, mano. Eu não vou dar pro Renato esse carro, não. Eu vou capotar o carro dele e não vou deixar ele sem carro ainda. Você vai ter que achar ele nos controles. Mano, juro. Que carro massa, mano. Top, né? Ô, nervoso, mano. Eu tô... Ah, curti, mano. Olha esse cinto. Top, cara. Você vai me puxar? É. Vai, vai. Nervoso, mano. Tô gostando do carro, rapaziada. Já peguei o jeito dele. Você é doido, cara. Que baixa, pai. Cadê o cinto? Passou o cinto de bordo. Nervoso, mano. Você gostou do carro, Jimmy? Ah, eu gostei. Eu teria um desse, mano, com o dia a dia. Mano, também, gente. Pô, legal, sério, véio. Mano. Esse carro aqui, eu comprei do cara que, mano, gostava. Tava começando a reformar o carro, tá ligado? Aí ele falou que tava sem grana pra continuar a reforma. Falta, tipo, só uma pintura pro lado de fora, tá ligado? É, que é um pouquinho meio caro mesmo, né? Um pouquinho é caro, tá ligado? Pra manter. Mas depois, mano, que o Fuca ficou zeradinho. Nossa, eu tô até com dó de dar pro Renato agora, mano. Que eu gostei desse câmbio, gostei do carro, ele tá zerado. O negócio vem até com multimídia, DVD. É, mano, tá massa, já. Tá massa, gostei disso. Mano. E o carro que a Nath vai querer pra ela? Tá, pronto, já dei um pra ela já. Joga a segundinha aí, é só puxar pra trás. Aê. Ó. Boa. Mano, sem mancada mesmo, curti o carro, mano, juro. Juro de verdade. Mano, vamos partir então lá pra oficina do Boquinha, que eu vou deixar esse carro guardado, porque o Renato, mano, ele foi viajar hoje. Então não vai dar pra fazer a trollagem, a entrega do carro pra ele. Mas, mano, deixa nos comentários aí o que eu posso gravar com esse carro antes de entregar pra ele, tá ligado? Mano, deixando meus amigos andar. Mano, qualquer coisa do tipo, tá ligado? Indo lá na... Mano, no Burger King. Ah, eu quero tá ligado? Esse carro aqui. Você vai procurar ele certinho? Lógico.
Mano. Você é doido? Ó, pior que nós levamos. Chamar as gatas pra ir pro rolê. Ó. Toma. Foi mal. Segura aí. Mano, o bagulho veio com cacetete, velho. Vai roubar o fundo, vai rodar na cabeça. Ih, vai babar, bate nele. Tome. Então, rapaziada, partiu, mano. Lá na oficina do Boquinha, então. E, mano, eu espero que o Renato goste de verdade, mano, porque... Ah, ele vai gostar. Foi caro, foi, vocês viram, mano, um pix de R$6.800. E, mano, é tudo pra ver o que vai ser a reação dele, tá ligado? Vai partir, mano. É isso. Bora. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, deixa o likezão, mano. Compartilha com os amigos, com a avó, com o vô, mano, pra ver esse vídeo, porque, mano, é um vídeo engraçado, é um vídeo de entretenimento, é um vídeo que custou caro, meu parceiro. Caro. Juro. R$6.000, dá pra combater titã. Dá, mano. Disse bambu! Eita, nós! Rapaziadinha! Você é doido! Gostei! Ô, o cara não é meu carro, moça! Ó, coração! É coração! Vai porque é só um pai! Esqueça tudo! Vai ter que ver se. Oh. Vou deixar esse carro aqui, tá ligado? Ah, não, vou. Não, vou. Mano, deixa eu abaixar aqui, ó. Meu amigo do céu. Ô, como que desliga o som lá? Meu. Nervoso. Só que vai ser, mano, você é mancado? Mandelão. Sabe, não, sabe qual que vai ser? É. Vai ser porque eu vou destruir o carro do Renato. Sabe aquele Fuca? Ah, o que ele vai dar pra nós? E o que vai dar pra nós vai ser esse agora. Imagina esse aqui. Vai ser, vai ser muito mais massa. Imagina esse com som? Já tem som? Deixa eu ver. Já tem sonsaço. Olha o que tem. Novo, novo. Hã? Vai jogar do morro lá? Aquele outro? Branco. Um trator vai jogar ele. É? É. Não vai fazer ainda. Boa. Vou deixar escondido aqui, tá? O Renato não pode saber. Então demorou, então. E aí, negão? Tchau. Mano, tô vendo que você tá aí no trampo. Tá acabando, hein? Mano, olha o meu carro, velho. Olha isso. Mano, tá pai, muito... De couro, mano, o bagulho tá chique, moço. Esse aqui, de verdade mesmo, eu nem quero dar pro Renato mais. Tem que sentir o banco, tem aquecedor ou é só bunda mesmo? Não, minha bunda tá quente. Ó, vem o negócio de fritar batata aqui. E aí, nego? Nossa, tem multimídia, mentira. Mano, e o som é muito bom. Mentira, que é multimídia. Multimídia. Nossa, boletim fininho. Ué, ah, é, mano? Ó, tá até uma perda, né? Viado nervoso. Massa, né? Gostei, mano. Rapaz. Nego, de verdade mesmo. Esse aqui vai ser pra nós, então? Esse aqui vai ser pra vocês. Nossa, mas eu tô com uma dor de dar pra vocês. Eu acho que eu vou até eu participar do meu... Mano, eu quero achar esse Fuca, eu quero que ele seja meu. Mano. Aí, pro levar ser uma pira agora. Ah, o cara... Safado. Safado. Ó, de verdade mesmo, esse carro aqui era num policial, ó. Tem até um marretete aqui. Tá rotando ainda. Toma. Nossa. Tome. Mano, tenta pegar esse aqui pra você ver. Cuidado aqui, ó. Duro, hein? Duro? Você quer, com esse aí que se bate nos outros. Esse aqui? Aham. Então vai, então. Vai, vai, vai. Não, eu dei uma na cabeça do James sem querer, mano. Machucou ele, hein? Nossa. Foi mesmo. Mano, mas é isso, rapaziada. Eu vou deixar o Fuca aqui na garagem do Boca. Ô, Boca, é garagem aqui, não é não? É, mas eu arrumei na garagem. Ô, louco. Mano. Esse vídeo podia ser mostrei pros meus amigos, tá todo mundo aqui? Não, esse é outro dia. Tô coronado aqui pro Nevão. Ah, eu sei que você vai fazer com esse Fusco aqui. Ah. Você vai dar pro Renato. É. Você vai jogar aquele velho lá. Vou. E esse aqui? Mano, o som. Você trocou seis por meia dúzia? Não, esse carro aqui tá diferente. Eu quero ele. Eu quero ele, Boquinha. Ele por fora, ele tá mais rabiscadinho que o outro. Ah, não, mas, mano, muito melhor que o outro, Boquinha. A pintura é assim, é ruxa. É rústico. Ah, não, isso aqui é um detalhe. Isso aqui é porque o carro é velho. Pode? Isso aqui é porque o carro é velho. Mas de verdade, mano, eu vim tirando uma brisa com esse carro. Olha a alavanca de troca de marcha dele. Não, a alavanca dele é... É curtinha, é curtinha. Depois você tem que dar uma volta. Eu vou fazer um vídeo, mano, vocês dando uma volta. Vocês vão querer o carro. Não vou querer, não, viu? Mas já vai sério? Mano, eu juro que eu quero. Eu juro, juro. Eu quero ganhar esse carro no desconto que o Renato foi fazer. Aí, ó. Não mostrei o motor ainda. O motor novinho, mano. Sim, mano. Bagulho enjeitado. Tô falando pra você. Aquele outro lá que o do Renato... Mano, o som dele tá com os capim deles.
Mano, então é isso, gente. Eu vou deixar esse Fusca escondido aqui na garagem do Boquinha, mano. E eu vou deixando esse vídeo por aqui. Eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, mano, deixa o likezão. E, velho, não conta pro Renato que o Fusca vai ser dele, tá ligado? Tipo, ninguém. Tipo, nenhum de vocês e tal. Você vai acabar ele? Esse aqui nunca? Não, Renato. Ah, amanhã mesmo. Amanhã já? É. Já vai ser pra amanhã já o bagulho. Mano, da hora que eu vou capotar ele, vai ser com um tratorzaço, tá ligado? Vai ser muito massa. Mas é isso, vou deixando esse vídeo por aqui se você gostou. Deixa o like, rapaziada. Valeu, falou e fui.